Eu acho que a lição a tirar neste 1 de janeiro de 2011 é que se os portugueses efetivamente se mobilizarem no sentido de se unirem e de enfrentarem dificuldades, eles são capazes das melhores benfeitorias como esta aqui hoje vivida em Priscos. Assim só, penso eu, com voluntariado, com solidariedade, com a verdadeira fraternidade, que é a essência da mensagem de Cristo, é que nós poderemos vencer um ano particularmente difícil. Por um lado, a diminuição das receitas das famílias. Por outro lado, o aumento de despesas. Aumento do custo do pão, dos bens essenciais, do transporte, da eletricidade, da água, que vai fazer com que muitas famílias, já no limiar da pobreza, se verão com imensas dificuldades. Acho que vamos conseguir, mas só implica também uma mudança de mentalidade. Por isso, aqui, este presépio é o exemplo de que é possível. Vamos, com certeza, conseguir esta mudança positiva em todos nós.